Bom dia a todos que se juntam a nós nesse encontro, espero que estejam todos com muita saúde. Eu sou Piero Minardi, presidente do conselho da BVCAP e em nome do, do conselho e de todos os associados gostaria de dar boas-vindas a todos que se juntaram a nós. O Private Equity e o Venture Capital têm em seu DNA a necessidade de enxergar antecipadamente oportunidades e investimentos que impactarão positivamente diversos setores da sociedade. E é por esse motivo que nós estamos sempre falando em empresas e negócios inovadores, capazes de escalar, crescer e trazer ganho aos investidores. Esse olhar prospectivo, esse olhar analítico, ele passa pela clara compreensão de que todas as nossas decisões de hoje impactam a sociedade e o planeta. Não imediatamente, mas daqui a alguns anos, algumas décadas. E a pandemia do Covid só nos trouxe uma, uma mensagem pra, que reforça isso. Somos todos responsáveis pelo bem e pelo mal do nosso planeta e da nossa sociedade. Muito se fala sobre consumo consciente, escolha por empresas que respeitem o meio ambiente, a diversidade de mão de obra direta e também a exigência de se estender esse compromisso a toda uma cadeia produtiva empresarial. As escolhas dos investidores, sem dúvida, serão cada vez mais direcionadas ao atendimento dessas expectativas e não só ao retorno financeiro. Não é à toa que no mundo empresarial, financeiro, no mercado de capitais, a sigla ESG... O ASG, ambiental, social e governança em português, se tornou um mantra fartamente repetido nesses anos. Os fundamentos de ASG são pilares para que as decisões de investimentos que tomamos e as empresas em que investimos estejam alinhadas com princípios de transparência, comportamento consciente e impactos positivos para a sociedade. São pilares de mitigação de risco de imagem que podem afetar diretamente os retornos dos negócios e cada vez mais devem estar integrados aos nossos processos de investimento. Só que o capital privado, ele tem que ter mais do que simplesmente uma questão de mitigação, tem que ter um compromisso real que extrapole muito esses pilares, um papel cada vez mais decisivo na solução das lacunas que atrasam o desenvolvimento dos países e um olhar ainda cada vez mais estratégico nas suas decisões de investimento no sentido de minimizar as diferenças e os gaps, e os gaps que existem em cada país. A análise dos objetivos de desenvolvimento sustentável nos mostra que há um longo trabalho pela frente e a pandemia escancarou inúmeros desses problemas já tão latentes na sociedade brasileira. A falta de oportunidades aos jovens de baixa renda para acessar um ensino digno de qualidade, a falta de moradia digna, a falta de saneamento, de oportunidades de inclusão e ascensão social, acesso precário à saúde, desbancarização do povo brasileiro e um desemprego generalizado que já está chegando a perto de 15 milhões de brasileiros. Há uma chamada para o compromisso real com o desenvolvimento sustentável, não só dos investidores, mas também da sociedade em geral, que, por fim, será, será e é quem sustenta a cadeia empresarial. Não há como separar o desenvolvimento econômico do desenvolvimento social. Eles convergem e se autoalimentam, transformando e sustentando o ciclo dos investimentos. Estamos falando de um mercado que movimenta cerca de 30 trilhões de dólares e que cada vez exige mais de nós. Gestores de fundo, Exige que tenhamos consciência de que é possível gerar retornos positivos para nossos investidores com investimentos sustentáveis que também são positivos para o planeta e a sociedade. Só em 2020, foram 23 bilhões investidos por fundos de private equity e venture capital no Brasil e 320 empresas buscando seguir essa linha. Para terminar, eu gostaria de dizer que é chocante perceber que o Brasil oficial ainda não se deu conta de que todos os nossos problemas poderiam ter uma resposta positiva mais rápida se os novos governantes adotassem uma agenda positiva, não negacionista, e soubessem superar divergências e acessar parte desses recursos disponíveis para acelerar as transformações tão necessárias à sociedade brasileira. O prejuízo causado ao país em termos de imagem, de prestígio, da seriedade de se tratar desses temas é inegável. O Brasil, que poderia e deveria ser um dos líderes dessa agenda, está hoje relegado a um segundo plano, visto como um párea. Mas a sociedade civil e o setor privado podem e devem reverter essa agenda. Estamos fazendo a nossa parte, queremos fazer mais. Temos temos que ter protagonismo em virar esse jogo. Mostraremos hoje e no dia 27, em diversos painéis com especialistas nacionais e internacionais como gestores, investidores, empresas estão liderando essa agência, essa agenda pela transformação no Brasil e no mundo. Eu agradeço particularmente a FM de Hack pelo patrocínio, aqui representado por Rodrigo Menezes, a comissão organizadora desse encontro, a vocês que nos ouvem e participam dessas discussões tão relevantes. E passo a palavra a palavra Daniel Iso, sócio fundador da Vox Capital e coordenador do grupo de trabalho de investimentos de impacto da BV que aqui representa a comissão organizadora. Daniel, a palavra é sua. Muito obrigado a todos. Obrigado, Piero. Bom dia, ou boa tarde ou boa noite, né? Hoje em dia com a ferramenta virtual, a gente pode estar em qualquer lugar do mundo. Então Uh, bom dia, boa tarde, boa noite, dependendo de onde vocês estiverem. Uh, esse, era um esse era um evento, como todos os eventos que uh, a gente pensava fazer presencial, e acho que a gente sempre ganha quando tem presencial, né, na troca, no cafezinho, uh, em fazer conexões que a gente não esperava, mas de qualquer forma, mesmo usando hoje as telas, a gente achou super importante e relevante continuar e aprofundar as discussões sobre uh, o que a gente está chamando de investimentos sustentáveis que engloba tantos os investimentos de impacto quanto os investimentos ESG, né? ou ASG uh, uh, em português, uh, que vem crescendo muito e, como Piero uh, comentou, aceleraram muito uh, em termos de interesse, em termos de disponibilidade de opções uh, com a pandemia a partir do ano passado. Uh, cinco anos atrás, a gente, na BVCAP, começou um grupo de trabalho Uh, muitos dos participantes desse grupo de trabalho, quase todos eles, vão estar participando hoje das discussões, uh, e a, hoje no, uh, e na, na quinta-feira, nas discussões uh, desse evento, mas o grupo ele tinha a intenção, continua tendo a intenção de disseminar a informação, de uh, aprofundar o conhecimento, e de também trazer mais players para que investimentos de impacto e ESG se tornem cada vez mais presentes no que a gente chama de mainstream do mercado, do mercado financeiro. Esse evento é organizado por esse grupo de trabalho e a disseminação de informação que esse evento traz faz parte do objetivo da agenda desse grupo de trabalho. A gente está muito feliz como grupo de trabalho por ver o crescimento, isso de alguma forma. Uh, não diretamente, obviamente, só pelo trabalho desse grupo, mas pelo trabalho conjunto de todo mundo que atua no mercado, pela pelo maior conhecimento e, e reconhecimento uh, dos desafios tanto ambientais quanto sociais né, que a gente vive na sociedade. A gente vê um momento muito uh, positivo e vocês vão ver que a gente vai mostrar ao longo desses dias que a gente não está falando aqui de uma moda, não é uma onda Uh, é uma tendência. Uh, a gente está no mundo com emergência climática, a gente está no mundo com uh, crescente desigualdade, a gente está no mundo com uh, desafios sanitários. Uh, investir olhando o impacto que você está causando, seja pela cadeia que é o SG, seja pelo produto ou serviço uh, que é o impacto, vai passar cada vez mais ser demandado e vai cada vez mais ser importante uh, uh, ou, ou relevante. Na visão da sociedade como um todo. Eu sou fundador, um dos sócios da Vox Capital. A gente está há 12 anos trabalhando com esse tema aqui no Brasil. A gente acreditou em 2009, lá atrás, que era um, era um tema importante, que ia ganhar importância, precisava ganhar importância, ainda mais num país como o Brasil, de dimensões continentais, mas com desigualdades bastante profundas. E a gente. Desde o começo, né? não existia um ecossistema, não existia uh, muitos players naquela época falando sobre o tema, a gente achou importante uh, desenvolver esse ecossistema. Para a gente, uh, é sempre muito positivo e nos traz muito, muita felicidade ver o crescimento no número de players, o crescimento no número de fundos, o crescimento no número de uh, uh, empresas interessantes investidas com essa... Com essa rubrica vamos chamar assim mas com esse crescimento obviamente que ele traz algumas dúvidas né uh, acho que a dúvida que mais acontece hoje em dia é o que qual a diferença de um investimento SG para um investimento de impacto outra dúvida que que a gente ouve desde 2009 mas dá para ter retorno financeiro fazendo impacto uh, você não tem que abrir mão de alguma coisa uh, ou então qual é a melhor estrutura de produto financeiro para eu gerar impacto, dívida, equity private equity, EVC como que eu consigo causar impacto através dos, dos produtos financeiros que eu estruturo uma, uma muito uh, atual é o que, que é Greenwash existe Greenwash? Como eu identifico iniciativas que são de verdade daquelas iniciativas que não têm a profundidade que a prática requer, ou então como medir esse impacto social a gente espera que Uh, nesses dois dias, os debates, nas palestras, a gente consiga aumentar um pouco uh, o arsenal de informações para cada um de, de vocês que estão aqui assistindo e participando uh, possam uh, criar suas próprias uh, agendas uh, no tema e avançar uh, nessa prática. A gente, a gente não está presencial, mas a gente tem uma plataforma do evento. Uh, acho importante todo mundo que estiver uh, assistindo. Interaja, coloque suas questões, participe. Acho que eu tenho certeza que o evento vai ficar mais interessante quanto mais pessoas participarem, quanto mais interação tiver. Então, peço que participem e sejam ativos aqui para ajudar a gente a fazer um evento de, de, de ainda mais qualidade. Estamos muito felizes são dois dias tem palestrantes nacionais, palestrantes internacionais. Acho que o conteúdo está de, de altíssima qualidade. Então, uh, agradeço mais uma vez a presença de todo mundo, espero que sejam dias muito proveitosos e eu já aproveito aqui para chamar a Cristiane Nascimento para dar início à, à agenda do dia. Cris. Música Olá a todos, eu sou o Cristiane Nascimento, uma sócia da equipe ABV Cap. Eu gostaria de agradecer Daniel pelas suas palavras e obrigado a todos vocês pela sua participação. É uma grande satisfação para a BVCap e a PEX Brasil hospedar esse fórum e para nós é importante essas conversas que teremos que ajudam a ampliar nosso conhecimento sobre Investimentos sustentáveis e como podemos melhorar a qualidade da nossa vida e do nosso planeta. Hoje temos três sessões, cada uma, 60 minutos. Teremos um intervalo de cinco minutos entre cada sessão para que você possa tomar uma aguinha, se alongar. Convidamos a todos, como o Daniel disse, a se juntarem ao chat. Você poderá fazer isso no botão chat. E para começar o dia, eu gostaria de convidar o Rodrigo Menezes, partner na BFM Height. Rodrigo Menezes. Bom dia a todos. Na verdade, o Daniel estava dizendo bom dia, boa tarde ou boa noite. E a razão que ele mencionou isso é porque não sabemos aonde as pessoas estão, as pessoas estão trabalhando de qualquer lugar, e a razão que eu digo bom dia, boa tarde e boa noite é porque às vezes eu realmente não sei se é amanhã, tarde ou noite. Então, estando em calls o dia inteiro, né? A gente às vezes perde o tempo, isso provavelmente acontece com você, às vezes eu me encontro dizendo bom dia, e na verdade a reunião está começando às sete da noite. Então, bom dia, boa tarde. Boa noite a todos. É um prazer ter todos vocês aqui mais uma vez. Parabéns ao ABV Cap por coordenar este evento. É muito importante para nós discutir SG, discutir Impact. Eu gosto o que o Pinheiro disse sobre o que está acontecendo agora. Vamos falar sobre isso no painel e outro. O painel será o primeiro e ele falará sobre ESG. Vamos falar sobre ASG e vamos discutir um pouquinho sobre o impacto. Estamos sempre falando sobre. ESG, ESG tem a ver com impacto, vamos falar sobre impacto, impacto também tem um pouco a ver com ESG. Vamos falar de investimento sustentável, então. Eu vou moderar esse painel, temos os nossos convidados que vão compartilhar o seu conhecimento. Temos a Patrícia Chenelu, chefe de Impact Investment na PTG. É um banco brasileiro famoso, está liderando uma transformação no campo ESG. Temos o Whirlpool. investiram em mais de 20 fundos no mundo inteiro, e é importante ter a perspectiva dele. Então a gente tem esses convidados internacionais e será bom aprender com o seu conhecimento. Depois teremos a Luciana Ribeiro, Partner na AB Capital. Estão fazendo um ótimo trabalho e é bom porque eles não se chamam, né? mesmo quando você... eles não se chamam tipo uma empresa ESG ou Impact, eles estão transformando as coisas, eles são transformacionais, é isso que eles se chamam. Então, eles vão nos avisar, nos falar um pouquinho mais sobre isso, sobre o que estão fazendo. Começando aqui, eu vou deixá-los se apresentar um pouquinho. Então vamos começar com a Luciana e depois vamos para o Will, a Patrícia e depois começaremos o painel. Luciana, bom dia e obrigado por estar aqui. Bom dia, Rodrigo, muito obrigado por me ter aqui. É um grande prazer estar com vocês. Não é a, a, o primeiro evento que eu faço com vocês e é tão legal ver como o setor se desenvolveu tão bem eu vou te contar um pouquinho sobre a b capital a b capital é uma empresa de PE e nós fomos fundados não tentando, não tentando nos colocar em uma categoria específica sabe mas estávamos apontando e fazendo as coisas que achávamos certas. E acreditamos na AB Capital, acreditamos que temos que juntar rentabilidade e propósito. E fazemos isso abordando os gaps estruturais no Brasil gaps sociais, lacunas ambientais, lacunas de governança. Então, a maneira que estamos tentando fazer uma diferença juntando re rentabilidade e propósito tentamos ajudar o Brasil a transformar os seus problemas principais. Estamos tentando encontrar problemas e tentando resolver tais problemas. A B Capital é uma empresa tradicional. Procuramos retornos acima de 25%. Somos uma empresa tradicional, mas que tem em sua alma essa visão de juntar rentabilidade e propósito e eu poderá poderei compartilhar alguns casos com vocês em breve obrigado Luciana obrigado pela apresentação e seu tempo bom dia eu acho que realmente é bom dia para você ainda é cedinho de manhã para você talvez a gente pode fazer alguma coisa talvez é um pouquinho mais tarde mas não para você amanhã muito obrigado por estar aqui nessa manhã bom estamos aqui em Seattle né mas no no inverno a gente tem o fuso horário as coisas mudam um pouquinho a Capria é uma empresa VC que investe nas fases iniciais e nós investimos na América Latina na Ásia e no Sul da Ásia bom primeiro tem a ver com parceiros locais que são peritos nos seus setores e segundo nossos negócios são todos voltados para ESG e impact investing em nossos investidores. São várias empresas. Temos duas, dois partners em Brasil, e eles trabalham com growth capital capital de crescimento e temos alguns empreendimentos chaves na América Latina não administramos apenas para o impacto e sustentabilidade para tornar o mundo um lugar melhor Já sabemos que os nossos investidores vão ganhar mais capital quando fazemos isso então durante a pandemia o nosso nossa carteira de growth só teve quatro baixas e apenas um deles foi causado pela pandemia eu vou te mostrar a... Nossa perspectiva. E vamos continuar, vamos avante. Obrigado, Will. Obrigado por compartilhar conosco. Patrícia, boas-vindas. Bom dia. Eu gostei, todas essas árvores aí atrás, todas essas plantas. Ah, é incrível ver você aí em volta de todo esse verde. Você viu, né? Meio temático. É um prazer estar com vocês. Na BVCAP com todos. Só quero falar rapidamente sobre a BTG. Nós somos o maior banco de investimento na América do Norte. Já estamos operando há muitas décadas e temos um histórico comprovado em termos de retornos sólidos para os nossos clientes. O que nós fazemos é basicamente por pelo menos seis anos. Trabalhamos com sustentabilidade como parte da nossa cultura e nossa condição de negócios. E também começamos a estudar os movimentos de mercado que estavam acontecendo no estrangeiro. Entendemos que outras geografias tinham mercados mais maduros, mas o que estava acontecendo na América Latina é que vocês estavam em um estágio embrionário ainda. Então, criamos produtos de investimentos sustentáveis e o que nós fizemos? Nós vemos essa tendência crescente e decidimos lançar a nossa divisão de investimento sustentável, dedicada a, ao desenvolvimento do mercado sustentável. As pessoas falam como isso se tornou quase uma coisa tradicional, então queremos aumentar os valores alocados e também te, queremos fomentar esse ecossistema e acreditamos que o mercado ah, vai beneficiar com isso. E quando passamos aí para o novo normal, o que fazemos na BTG, tentamos liderar esses movimentos da indústria olhando para o novo normal, então não apenas, apenas alvejamos rentabilidade como o nosso histórico mostra, mas nós acreditamos que não há troca quando falamos de sustentabilidade e investimento sustentável, então acrescentamos isso às nossas estratégias tradicionais e mantemos um comprometimento à sustentabilidade, a ESG e Impact Investing, aos dois. Obrigado, Patrícia, por se apresentar e por apresentar a BTG. Bom, você já começou um pouquinho a falar sobre isso. Eu gostaria de falar sobre as iniciativas que você está fazendo. Eu vou continuar com você. E aí, você disse que isso aqui não é só algo temporário, é uma tendência. Eu concordo com você. Isso aqui não é uma questão para todos. Todos concordam com isso também, eu presumo. Então, sendo uma tendência, e considerando o que você disse sobre a BTG tentando desenvolver sustentabilidade como parte da cultura e também tentando influenciar os seus clientes em termos de sustentabilidade. Então, toda vez que você vai se reunir com um cliente, e eu me lembro que, se eu não estiver errado, ele mencionou 320 empresas que já receberam que já aderem aos princípios ESG, como essa conversa com o cliente? E me diga, boas coisas que você ouve quando né, você acha que eles são enviesados no ESG. E... Me diga uma história quando eles aceitaram e uma história que eles não aceitaram bem. Então, o que você está ouvindo? Queremos ouvir da sua experiência toda vez que você fala com o um cliente. Poderia compartilhar? Ótima pergunta, Rodrigo. E é interessante te dar um histórico, pelo menos antes. A divisão aqui dedicada a investimento de impacto não é uma antiga iniciativa. Nós lançamos essa iniciativa em janeiro de 2021, mas esse movimento se acelerou e essa conversa, quando conversamos com a América Latina, ou empresas brasileiras especificamente, nós pulamos de. Providenciar dados a uma conversa mais técnica. Então, quando nós falamos ativamente engajando com os clientes, quando começamos isso em janeiro de 2021, nós tínhamos esse movimento, essa iniciativa ativa, onde estávamos tentando engajar essas empresas e tentando aumentar. As ofertas de produtos estruturados para investimento de impacto. Mas o movimento realmente se acelerou e, durante a pandemia, vimos um grande avanço no Brasil e se tornou mais prático para as empresas. Então, agora não temos a opinião pública em nosso favor, temos também a comunidade de investidores mais ativamente engajada. Em demandando que as empresas hajam de, de acordo com princípios ESG. E também há esse papel eh, na educação dos investidores em aumentar, fomentar essa consciência de investimentos sustentáveis. Então, quando entramos numa conversa com essas empresas, é incrível como mudou e, né, o comportamento deles, como era alguns anos atrás onde a sustentabilidade não era realmente um tema uma preocupação ou até mesmo uma parte de como essas empresas ou um pilar de como essas empresas administravam as empresas mas isso aqui agora está sendo visto não apenas como uma nova regra uma nova maneira de trabalhar mas também uma nova oportunidade então todos nós tudo isso está sendo demandado das empresas. Elas estão tentando oferecer produtos que comunicam a sua estratégia de sustentabilidade, tentando acessar esses novos mercados, essas novas carteiras que estão surgindo conforme novas oportunidades do mercado. Não só em maneiras intangíveis, né? aumentando as práticas em marketing ou comunicação com o, a sociedade, mas também quantitativo. Quando a gente fala sobre precificação, a gente vê uma tendência offshore no estrangeiro, e essa tendência vem para a realidade brasileira de um modo muito rápido, acelerado. Essas empresas estão ativamente demandando produtos sustentáveis e eles são muito receptivos. Muito receptivos junto com as instituições financeiras tentando construir essa cultura, tentando construir as melhores práticas e engajando com produtos que comunicam essas novas estratégias, estratégias sustentáveis. Então, quando falamos sobre oportunidades de IPE. essas empresas já estão buscando a criação de valor que pode ser gerada no futuro. Quando eu falo sobre clientes sustentáveis no mercado de dívidas, nós vemos uma oportunidade disso crescer na América Latina. Mesmo sendo tímidos com 2% do mercado global, o nosso pipeline é cheio de empresas que estão realmente tentando engajar nesse sentido. E nosso trabalho realmente é fazer isso com um comprometimento sério com a sustentabilidade. Então, esse é o um movimento em tendência, isso é chave, e trabalhando em conjunto e em cooperação no desenvolvimento do mercado é crucial para nós nesse momento onde nós temos esses benefícios intangíveis e tangíveis sendo percebidos. Patrícia, uma última pergunta. E quando eles dizem, dizem não, eles não querem, ESG, eles não querem estar envolvidos? Eles não estão comprando essa ideia. E você sabe que pessoas que não compravam a ideia um, dois anos atrás, agora estão comprando essa ideia. Eles estão se comunicando mais, conversando mais. Então, mesmo se eles não acreditarem, eles estão fazendo isso pelo interesse da empresa, pelo interesse econômico. Mas quando eles dizem não, o que eles usam? Como eles argumentam? Eles dizem que não estão preparados ou eles dizem não e depois te enrolam? O que acontece? Bom, é interessante. Primeiro, né, estamos tomando os primeiros passos no país e na indústria. Então, muitas dessas empresas, mesmo tendo boas intenções, elas devem ter essa preparação interna para que possam comunicar a sua estratégia sustentável. Algumas dessas empresas têm uma questão de tempo, então, há uma questão de tempo de maturidade que deve ser desenvolvida. A maturidade dessas empresas devem ser desenvolvidas. E nós vemos, então, por exemplo, nós vemos um potencial prejudicial quando a empresa comunica algo que não é bem estruturado, bem organizado. Então nós tentamos evitar isso, essa pressa, né? Muito disso está relacionado ao nível de maturidade da empresa, mas quando a empresa realmente não está engajada, porque por alguma razão o executivo, o comitê, o diretor, não acreditam na sustentabilidade como algo que vai agregar valor, ou eles veem isso como um obstáculo às operações, o que nós vemos é que no, no médio e longo prazo, essas empresas provavelmente serão menos preferidas como opções de investimento por exemplo quando falamos sobre combustíveis fósseis transição estamos tentando engajar com essas empresas mas elas deveriam engajar com estratégias bem calculadas e evitar isso vai levar eles a uma posição de médio termo onde vai ser muito mais complexo para eles acessarem uma base boa de investidores. Então, nós apontamos esse ponto prejudicial, eu acho que todos sabem disso, mas às vezes, às vezes nós temos uma visão de curto prazo da gestão e nós acreditamos que no médio e longo prazo, se eles continuarem com essa estratégia errada, eles vão ser penalizados. E yeah, é, todo mundo vai fazer parte disso, é só uma questão de tempo mesmo. E nós temos que estar preparados, talvez alguns deles vão demorar muito para estarem preparados, mas alguns deles já estão preparados. Bom, vamos lá, Luciana. Eu gostaria de ouvir de você. Quando você estava levantando capital, né? Você vai lá no PE. Mas eu gosto, eu gosto da maneira que você está fazendo seu marketing, mas vocês também estão, né? Fazendo o que vocês falam no seu marketing. Esse negócio é bom com LPs? É né, tão melhor que é isso mesmo que a gente quer fazer? E a segunda pergunta? A questão que você está navegando nesse tipo de oceano, aonde. Ele é um oceano azul, ele ainda é novo, está acelerando, está indo muito rapidamente, mas ainda é relativamente novo. Você acredita, você acredita que você tem menos concorrência quando você olha para as empresas da carteira com este pensamento de investimento, esse viés de investimento, eu gostaria dessas duas perguntas. Me fale da perspectiva do investidor e também das empresas que fariam parte da carteira. Poderia me dar essas duas respostas? Obrigado, obrigado, Rodrigo. Deixe-me tomar um passo para trás. Quando a gente está falando sobre os LPs, os Limited Partners, precisamos abordar as oportunidades de negócio. Na AB Capital, nós acreditamos que gaps estruturais, ou resolver essas lacunas estruturais, irá beneficiar todos, mas também criará valor. Nós temos aqui uma mantra, que é: verde e social é o novo tech. O que queremos dizer com isso? O que significa isso? Eu venho de uma empresa de mídia. Ah, bem antigamente jornais TV rádio vocês sabem né e o digital transformou a indústria completamente mas não só a indústria da mídia, mas a digitalização transformou basicamente todas as indústrias tudo bancos nós acreditamos que a sustentabilidade e por sustentabilidade eu quero dizer, Analisar investimentos sob a perspectiva do planeta e das pessoas que estão neste planeta. Isso, se fizermos isso, isso mudará quase todo o negócio que existe no planeta. Não estou apenas falando sobre a transformação de empresas que têm no seu core algo relacionado à sustentabilidade, estou falando sobre negócios tradicionais que já que eles acreditam na no argumento de sustentabilidade ou porque estão sentindo essa dor nos seus bolsos todo mundo está adaptando por causa disso e houve uma grande transformação nos últimos eu diria eu comecei essa jornada cinco anos atrás como você perguntou antes cinco anos atrás ninguém falava sobre isso mas a realidade é que hoje em dia todo mundo fala sobre essas questões houve uma pesquisa Recente pela PwC, que disse que basicamente todas as empresas PE estão analisando sustentabilidade e quase 75% acreditam que a sustentabilidade agora é vista como algo que está criando, gerando valor. A realidade é que todos estão se adaptando e por todos. Tendo que se adaptar, você tem uma oportunidade singular aqui. Fazendo bem, você também está criando oportunidades de negócios. E isso, na minha opinião, é a conversa que precisamos ter com nossos LPs e que nós, na AB Capital, estamos tendo com nossos LPs. Mais do que essa conversa, nós temos casos que demonstram retornos que são realmente impressionantes e são baseados em resolver os gaps, as lacunas estruturais no Brasil. Vou te dar dois exemplos na AB Capital. Bom, nós conseguimos fazer o que fazemos aqui: uma videoconferência, porque todos em seus lares têm uma boa internet. Felizmente, infelizmente, não é a realidade no Brasil. 75% das pessoas não têm banda larga em seus lares. E o impacto disso, infelizmente, é terrível. Então, nós, na AB Capital, estamos abordando a lacuna digital trazendo fibra ótica para muitas cidades. Então essa é uma oportunidade tangível, direta, com fortes resultados que traz uma solução a um problema social para todos nós. Segundo o exemplo que eu queria te dar, nós temos um investimento e nos Estados Unidos nós chamamos de treinamento técnico. Nos Estados Unidos é chamado de treinamento vocacional. Basicamente, estamos treinando as pessoas para posições de tecnologia de alto valor. As pessoas estão se formando em 12 a 18 meses e estão sendo empregadas logo depois da faculdade do treinamento. A maioria dos nossos alunos já se formam. Empregados. Então o que estamos resolvendo aqui no Brasil, e no Brasil é um grande problema em termos de habilidades, de skills. Aqui no Brasil é um problema pior, porque nós temos apenas a. Nós temos 15% das pessoas desempregadas, e quando você pega os jovens, a juventude, você está falando sobre quase 40% de pessoas desempregadas. O problema não é apenas uma falta de oportunidades de emprego, o problema, na maioria das vezes, é falta de habilidades para este emprego, e, portanto, se você consegue. Treinar profissionalmente essa população, haverá um grande benefício para o país e as pessoas empregadas. Então, aqui você tem dois casos simples de problemas identificados. Havia uma lacuna de habilidades profissionais. E ao trazer uma boa solução que é escalável, estamos trazendo retornos aos investidores e, ao mesmo tempo,. Fazendo boas coisas acontecerem no planeta e na sociedade. Vamos conversar sobre as empresas. Eu acredito que as pessoas entendem que o verde é, é o novo tech. Então, quando você fala sobre a empresa, quando você conversa com empresas sobre escalar o seu negócio, não é uma modinha, em é uma tendência muito forte que está vendo, eu acho que é muito mais fácil de convencer os empresários a se juntarem nessa batalha. E na, a maioria das empresas já estão nessa batalha, já estão alinhados com este argumento, com essa filosofia. Eu acho que há muito greenwashing, mas eu sou otimista. Eu acho que as pessoas estão compreendendo o valor, o valor de fazer o bem. Eu gostei. Eu gostei do fato que o green e social é o novo tech, então vamos tentar transformar isso. Green e social estarão então dominando o mundo. Então, verde, verde social estarem, estarão ganhando o mundo, talvez em 5, 10 anos. E outra coisa que eu queria explorar é que você mencionou os dois negócios, um negócio de educação e o outro negócio de banda larga. E mesmo que você disse que tenhamos internet em nossos lares, eu sempre rezo que a minha internet não caia toda vez que eu estou em um evento assim. Então a gente ainda reza, né, mesmo quando a gente tem banda larga. Quando você fala com esses caras, você mencionou o seguinte, você falou que você estava convencendo eles a adotar a sua tese. Então, não é só a perspectiva do negócio, né? A gente também tem que mudar o pensamento das pessoas. É lógico, talvez isso seja uma venda fácil, porque todo mundo vai dizer que é, não, verde social vai beneficiar o mundo, é bom, e é isso, mas. Mas e o impacto no meu bolso? Porque talvez eu tenha que gastar mais capital. Porque eu não estou apenas escalando a minha empresa, mas escalando a minha empresa com um negócio diferente. Muda um pouquinho a conversa com os empresários ou fica o mesmo? Não, a gente vai gastar esse dinheiro porque eu acho que esse dinheiro vai trazer mais dinheiro, mais rentabilidade. Eu gostaria de ouvir a perspectiva. Eu mencionei essas duas empresas que foram os exemplos que você usou, mas também outras empresas da carteira. Rodrigo, eu acho que quanto mais você consegue juntar o negócio principal da empresa com fazer o bem, mais bem-sucedida bem será a conversa com investidores e empresários. Um, quanto mais você coloca isso como um tema lateral e conforme você categoriza ele em filantropia, Filantropia fica muito mais difícil. Há um ponto importante: eu não acho que qualquer gap estrutural tem que ser abordado por uma empresa de P. Tem algumas coisas que a, o braço filantrópico pode cuidar, algumas coisas que o governo pode cuidar, mas há um monte de coisas, e infelizmente no Brasil, devido a grande número de lacunas estruturais que temos, há uma grande parte desses problemas que pode ser abordado pelo setor privado com retornos financeiros. Por que estamos começando apenas agora? Porque isto requer muito trabalho. Esta é a realidade, as empresas não estão prontas ainda, você tem que ajudá-las a escalar e Há muito trabalho envolvido. Tendo dito isso, há um espaço muito importante para nós atuarmos. E eu acho que quanto mais nós estarmos dispostos a cooperar, a BVCAP lançou uma iniciativa para empregar jovens, tentando ajudar tais jovens. A aprimorar suas habilidades, suas competências. Não só a B Capital, a, o setor inteiro de PVC está fazendo isso, isso, mostra como estamos transformando vidas, ajudando pessoas, a sociedade e as empresas que precisam contratar pessoas competentes. Então nós precisamos trazer esses impactos para os negócios chaves, para que impactem o negócio principal da empresa. Will, sua vez, finalmente! Agora é sua vez de compartilhar sua experiência. E eu vejo que temos algumas perguntas chegando, então, daqui a pouquinho nós vamos abordar algumas perguntas. E eu tenho uma pergunta perfeita para você, Will, mas eu vou perguntar depois. Eu gostaria de ouvir de você. Apesar da sua experiência na África, na Ásia, na América Latina, investindo em fundos e vendo o que está acontecendo, a Luciana mencionou que não é apenas para PE ou VC ou investidores de impacto ou empresa, você tem o governo, você tem filantropia e cooperação, você, cooperação acontecendo no mundo inteiro para tornar ESG não apenas uma tendência, mas o ponto ou a avenida tradicional para investidores. Então, com base na sua experiência, com investidores na Europa e na América, como você vê essa perspectiva e como as empresas de PE e VC tradicional veem essa, essa questão? Eu quero dizer que eu concordo com a Luciana muito fortemente as coisas que o setor privado pode fazer e ele deveria fazer essas coisas. Não deveríamos ter filantropia e o governo tentando fazer coisas que o setor privado faz bem. E o oposto é verdade. Se realmente requer o governo a filantropia, talvez a gente não deveria desperdiçar tempo porque não vamos ganhar dinheiro ou vamos queimar todo o dinheiro tentando fazer. Esses são pontos importantes para investir nessas questões de negócios que tem esse cruzamento de filantropia e governo e essa é uma questões que está basicamente impactando o investimento de impacto houveram várias tentativas bem boas de tentar fazer coisas pelo setor privado e não foi possível fazer com rentabilidade no setor privado e talvez possamos ganhar um pouquinho de dinheiro talvez você possa ter um pequeno retorno mas eu acho que isso diminuiu a visão de investimentos de impacto, né, pelos mercados globais no passado. Eu acho que isso está mudando, né? E eu vejo, fico feliz de ver isso mudando. E um dos pontos chaves aqui na evolução disso foi ver o maior asset manager, a BlackRock, basicamente escreveu sobre os fundamentais de investimento sustentável e como isso deve ser feito através de todas as empresas nas quais eles investem, ou eles serão punidos basicamente, os LPs vão virar a cara para eles. Então, eu vejo essa tendência global, é uma tendência que está bem alinhada com todos aqui nesta conferência. Quando você menciona BlackRock, você acha que os asset managers ou investidores vão ter uma lista de verificação, tipo alguma coisa, para ter certeza que eles estão realmente analisando essas coisas? Ah, ok, tá, eu verifiquei aqui, um, dois, três, falta quatro e cinco ou I mais. Mean, eles estão fazendo isso. Patrícia, você mencionou a questão de greenwashing e tem um ESG washing também acontecendo. Essa lista de verificação é boa e ruim, né? A parte boa é que as pessoas vão prestar atenção pela primeira vez. Quando eu comecei esse negócio... E eu estou nesse negócio, eu acho que... Vocês, alguns de vocês estão nesse negócio mais do que eu. Começamos esse negócio 10 anos atrás. Ninguém sabia o que era ISG. As empresas financeiras pensavam sobre este mas não tinha esse rótulo ainda. E investimento de impacto não não existia muito, e agora o fato que existe uma lista de verificação entre as maiores, os maiores players no mundo, é ótimo, deveríamos aplaudir isso, mas também temos que diferenciar o que é um investimento realmente sustentável versus essa lista de verificar, ah, é, eu fiz uma verificação, eu vi a governance, está tudo certinho. E há muitos fundos sendo criados nos mercados públicos que são chamados de fundos ASG, e são fundos que dizem que são investimentos de impacto e ESG, não são. Então, nós estamos tentando construir coisas realmente sustentáveis, comprovadas para mostrar que a sustentabilidade os retornos estão lá e as pessoas que estão só falando que são ESG e eles serão descobertos com o tempo. Eu gostei do jeito que você falou. Quanto é falar e quanto é fazer. É isso que eu penso, né? Porque a lista de verificação, ah, a gente está né, registrando. É bom que as pessoas estão falando sobre isso. Mas quanto está realmente sendo feito? E é claro que não é algo que a gente consegue ver aqui agora. Bom, você tem que analisar individualmente. E A gente falou sobre transformação e você está escolhendo negócios. Com base na sua habilidade de fornecer e gerar essa transformação. Isso é, é claro. E eu acho que os investidores sustentáveis vão, através de suas ações, mostrar que escolheram empresas que têm um impacto transformacional. Transformacional enorme. Isso é diferente de dizer olha, eu vou investir em algo que já está andando, eles melhoraram a governança um pouquinho, ou eu vou ser um ativista, vou investir um pouquinho, vou adicionar a primeira mulher para o conselho, o que precisa ser feito, mas não vai mudar a empresa fundamentalmente. Né? Vai exigir muito mais que uma coisa uh, do que apenas uma ação, uma coisa. É só um exemplo. As pessoas, as empresas podem fazer coisas superficiais, né? Mas a coisa importante aqui para investidores sustentáveis é ser transparentes sobre as suas intenções e o seu resultado final, a sua intenção de resultado final. E temos que fazer isso muito bem, e se fizermos isso bem, os investidores virão e teremos rentabilidade. Eu tenho uma pergunta para todos vocês e. Já que estamos falando sobre investidores, essa pergunta vem do Felipe, e a pergunta dele é a seguinte: Como os investidores estrangeiros estão lidando com a situação brasileira? Eles querem investir mais para gerar mais retorno ou eles querem correr do Brasil? Vocês sempre estão falando com investidores estrangeiros, então como esses investidores veem o Brasil? Queria que você focasse no que né, em relação ao que nós falamos, ESG, Impact, e se isso tem algum impacto para eles manterem seu investimento aqui ou não? Se você analisar nos últimos 20 anos, nessa montanha russa no Brasil, Brasil não é o único a ter essa montanha russa, né? Essa oscilação, mas se você fosse correr toda vez que você está né, oscilando. Aí você nunca vai ter resultado como investidor, a não ser que você é um day trader, você realmente tem que olhar a perspectiva a longo prazo e você tem que acreditar no fundamental da sua tese. E os fundamentais da economia, se os fundamentais estiverem lá, eu acho que no Brasil a gente vê que as fundamentais da economia estão lá era a maior economia da américa Latina isso não vai deixar de ser então você tem que investir em um momento decente e depois estar preparado para via, né, para estar com a empresa no longo prazo é claro que o Brasil tem uma economia, economia volátil quando você analisa países emergentes. E você deve levar isso em consideração. Mas deveríamos pensar sobre como estruturar nossos investimentos para superar isso. Basicamente, o que analisamos e o que os investidores estrangeiros analisam é que, de algum modo, nós deveríamos mi mitigar o risco de moeda e Devemos tentar incluir diversificação durante os ciclos. Então talvez alocar uma carteira em um ano pode te levar a uma volatilidade que é que vai ser vista no curto prazo, mas se você levar em consideração uma estratégia PE, você pode diluir. Só mencionando rapidamente, nós temos uma estrutura lançada pelo nosso fundo de impact investment no, na América Latina. Quando você leva isso em consideração, o que queremos fazer é investir um terço em cada um dos três anos do nosso ciclo de investimento para diluir os ciclos econômicos embedados na sua tese. Queremos diversificar esse setor no qual investimos para que você não tenha uma concentração da sua carteira em um componente de risco, ou tendo exposição a um componente de risco em um segmento, e também trazemos empresas para carteira que não estão diretamente relacionadas aos ciclos econômicos. Quando você pensa sobre uma empresa de varejo, algo, uma empresa conectada ao seu PIB, ao seu cenário político. Então, quando você faz um investimento líquido, você leva isso em consideração e você escolhe bem o manager que vai liderar, coordenar essa alocação de carteira, então, diversificação, evitar riscos econômicos. Esses são componentes chave para como você aloca fundos no Brasil e quando você leva em consideração as a meta de sustentabilidade, a Luciana mencionou muito bem, e o que nós vemos é que o Brasil tem grandes desafios quando falamos sobre aspectos ambientais e sociais, e pegar esse capital privado e alocá-lo em tais investimentos. Afrontando esses desafios com soluções que são escaláveis é crucial em um momento que temos uma sensibilidade fiscal e também acreditamos que essa é uma oportunidade-chave para todos. Todos os investimentos-chave para os investidores estrangeiros abordar essas questões na América Latina, uma região que ainda é bem desafiada em termos de desenvolvimento sustentável, e também vamos tentar alcançar retornos consideráveis, escolhendo managers que têm um histórico e que têm as alocações e diversificações que vão levar a essa composição de ativos em sua carteira. Não muito mais a dizer sobre isso, mas deixa eu te dar duas per perspectivas. Primeiro, eu acredito que o Brasil foi prejudicado por essas situações que passamos. Investidores que gostariam de surfar, surfar a tendência. Eles têm medo, essa é a real realidade. Há sempre um bolsão de investidores, como eu disse. Que não entendem o valor longo prazo, ou que entendem o valor longo prazo, porque eles entendem que o Brasil oscila. Agora estamos né, oscilando para baixo, depois a gente está oscilando para cima. Então há investidores que veem os fundamentais, mas infelizmente muitos investidores vão com as tendências e esses estão com medo do Brasil. É muito importante realizarmos isso, porque nós, como comunidade, e a comunidade de negócios no Brasil já começou a andar nessa direção. Empresas que são preocupadas com ambiental, que têm normas que são além da regulação, né? A sociedade tem que se juntar nesses tempos difíceis para abordar essas questões. E para esclarecer essas questões para os nossos investidores estrangeiros. Quando nós investimos em negócios que estão abordando gaps estruturais, lacunas estruturais, esses negócios, e vamos dizer que nenhum dos negócios foi afetado, um foi afetado por Covid em nossa carteira. Quando você investe em soluções para os problemas-chave de um país. Não é que você está evitando ciclos, você não está nem relacionado ao ciclo, ligado ao ciclo, porque no fim das contas as pessoas precisam se conectar e as pessoas irão. Deixa eu te dar um outro exemplo do setor ambiental a economia circular. A economia circular é maravilhosa em termos de ciclos, porque plástico está relacionado ao dólar, mas. O resíduo não está ligado ao dólar. Espero que não fique ligado ao dólar. Jamais. Mas o custo do desperdício do resíduo sempre será o mesmo. Então, se você está em uma economia circular, os materiais que você tem que ter no começo da cadeia sempre custarão os, o mesmo. Não exatamente assim, mas é a ideia é mais ou menos. Ele basicamente flutua com o um dólar. A minha resposta é: quando você está focando nos problemas-chave, você está evitando ciclos econômicos. E isso é maravilhoso. É claro que tem investidores que são mais guiados por tendências. Se eles forem assim, eles vão se preocupar com o Brasil. A gente tem muitas notícias ruins para eles. Mas a gente também tem ótimas notícias. E essas são as que queremos passar. Fizemos pesquisas. E eu publiquei essa pesquisa no meu site, falando sobre isso. E mostra que, quando você analisa o mercado de ações em economias emergentes, que vai ter picos e vales através de 2000, 2020, o PIB continuou. Então, até nos piores momentos, as pessoas continuavam comendo, as pessoas continuavam mandando as pessoas. Para a escola, comprando motos, essas coisas não mudam. Então, o consumo doméstico continuou, mesmo com o momento prejudicial. Então, pessoas que estão investindo nessas necessidades essenciais da sociedade vão continuar a se dar bem e não terão que se preocupar com a turbulência que existe com uma pandemia, uma recessão ou qualquer outro evento. Uma das perguntas que foi feita pelo público também foi respondida por vocês agora mesmo. Mas eu gostaria de abordar um outro tema que nós ainda não conversamos sobre. E como temos oito minutos, eu vou falar com você, Patrícia. Quais são os produtos? Você está no banco, então você vende produtos. Quais são os produtos? Os produtos sustentáveis que estão sendo vendidos pelos bancos? O que os clientes estão fazendo em termos de dívida, mercado de ações? E quais são? E eu acho que outra coisa que é boa também. Quais dessas coisas são fáceis de vender? Não apenas quais produtos, mas quais produtos são os mais vendáveis? Quando eu falo sobre estruturar produtos eu falo sobre diferentes preços de ativos. Acreditamos que deveríamos ter uma visão holística analisando o nosso objetivo. O que estamos fazendo no banco é alavancar todas as nossas iniciativas. Estamos aumentando nossa carteira de crédito. E entregamos isso para empresas que estão dedicadas a benefícios ambientais e sociais, trazendo metas de sustentabilidade para essas estruturas. Quando falamos sobre preços sustentáveis, o que queremos fazer é estruturar esse instrumento de crédito que está sendo tomado pelo mercado e os usuários percebem os benefícios. A empresa está comprometida com metas de sustentabilidade. Comprometida com sustentabilidade. Essas, essas ferramentas são renda fixa. Este ano, nesses meses até agora, fizemos mais volume do que. Durante 216 a 220. Então, estamos realmente comprometidos com financiamento sustentável. E aí, nós também reestruturamos. Fundos para que eles tenham também esse foco em sustentabilidade. Ano passado, nós lançamos na Bolsa Brasileira um ETF, ESG, que tem uma metodologia de sustentabilidade. Então, você pode investir em ações no mercado público usando a metodologia internacional para criar uma carteira que tem esse componente. Nós também temos uma estratégia aqui na BTG relacionada a. Empréstimos, estamos criando um fundo dedicado a reflorestamento, então você pode investir nessa estratégia relacionada a benefícios climáticos. E nós lançamos o nosso fundo de Impact Investing, focado em oportunidades de private equity para empresas no estágio de growth, de crescimento, de crescimento. empresas que têm ESG no seu quadro. E nós como investidores podemos criar uma estratégia para escalar essas soluções que eles estão desenvolvendo, alcançando os mesmos retornos ou melhores, melhores retornos do que nossas estratégias tradicionais. Então, estamos levantando esse produto de PE focado em investimento sustentável. Então, quando você pergunta sobre o mais vendável, os investidores Institucionalmente, privadamente, ou até indivíduos que têm menos capital, todos estão alocando, todos estão entendendo que, em termos de oferta de produto, ESG, ESG é importante. Então, acreditamos que esses produtos novos conseguiram um bom volume, conseguiram uma boa diversificação. Mas eu diria, Rodrigo, do que esses fundos de impact investing, o nosso produto especial agora, no momento, é onde temos uma grande oportunidade nos próximo, próximos anos de colocar o patrimônio privado no lugar para desafiar e para resolver essas gaps, esses lacunes. Eu diria que este seria o produto que mais apela aos investidores no geral. É bom saber. Uma pergunta, Patrícia. Você falou sobre os produtos de crédito. Os juros são menores? É por isso que as empresas estão comprando ou são basicamente um padrão de mercado os juros? Bom, nos mercados estrangeiros nós temos um estágio muito maduro disso. O premium é o que chamamos de gremium. Quando você tem benefícios na taxa de juros devido ao componente ESG no seu seguro, isso é muito maduro nos mercados estrangeiros. Nós vemos um prêmio é, interessante, já que a demanda tem aumentado e os clientes estão engajados querendo alocar suas carteiras em. E muitos investidores europeus vão investir apenas em empresas ESG. E elas estão ganhando um premium com isso. E no mercado estrangeiro isso é bem visto. Aqui é muito embrionário ainda, porque nossa base de investidores está sendo educada e crescendo constantemente. Então não vemos esses premiums no mesmo valor, mas nós acreditamos que é uma tendência e que nós temos. Alocações crescentes sendo injetadas em empresas que focam em ESG. Ok, últimos dois minutos. Pergunta rápida: uh. o risco e a oportunidade de negócios podem conviver? E os LPs vão comprar essa ideia para alcançar sustentabilidade? Não apenas não ESG, apenas sustentabilidade? Podemos ter os dois juntos? Eu acho que sim, absolutamente. É o que pagam, que pagam a gente para fazer? Foi uma pergunta rápida, foi uma pergunta fácil demais. Eu espero que paguem a gente para fazer isso bem, para tomar os riscos adequados e para entregar retornos adequados e justos. E o que mostramos ao mundo é ao aplicar. Princípios de IAS de sustentabilidade, conseguimos administrar tais riscos e tomar as ações certas quando as coisas dão errado, sendo proativos para assegurar que as coisas não deem errado de primeira e podendo entregar retornos, porque estamos operando em áreas de risco que têm também grandes oportunidades de crescimento e menos concorrência. E eu espero que a Luciana diga: olha, tem até menos risco que isso. Então eu ia dizer que o risco, retorno e impacto serão tradicionais para todos os investimentos no futuro. E Rodrigo, é um grande prazer estar aqui com você. Eu, Patrícia, foi um prazer ser uma panelista com vocês. Esse painel é tão incrível e eu adorei esse painel mais voltado ao tradicional. Isso te mostra que a gente já está bem adiantado a caminho. Verde e social dominarão o mundo, Luciana. Cris, eu acho que é a sua vez. Pessoal, foi um prazer. Eu espero que vocês tenham gostado tanto quanto nós. Patrícia, Luciana, Will, obrigado por compartilhar suas descobertas conosco. A BVCAP Cap parabeniza vocês. E eu vejo agora uns rostos novos para o próximo painel e eu estarei aqui ouvindo vocês. Obrigado, Cristiane e Will, todos. Obrigado, Rodrigo, Luciana, Will. Que conversa incrível! Agradecemos todos vocês na plateia. Vamos agora tirar um intervalo e voltaremos em 5 minutos. E depois falaremos sobre retorno financeiro e impacto. E vamos apresentar alguns casos. Voltaremos em 5. Vejo você em breve.